Olá, eu me chamo Danilo Souza de Paula e não sou viado, como sempre meus vídeos são uma bosta, e já está começando uma bosta, mais bosta que a bosta que eu caguei ontem, então foda-se. Salve, salve galera, tá Danilo Souza, mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou estar fazendo um vídeo diferente, tá ligado? Tô fazendo aquele daily vlog maroto, primeiro daily aí pra vocês aí. Tá arrebentando, nós vamos arrebentar esses likes aí. Quem gostar do vídeo aí, ó, deixa nos comentários que eu vou estar fazendo mais, quem gostar aí, tá ligado? A braba do pai aí, tem que dar o talento nela, tá toda fodida, velho. Dá o talentinho breve aí, daquele modelo, vai ficar novo. A vira latinha, a vira latinha, vira latinha, tem feio, vira latinha. Pega nele assim, ó. O barraco parece que esse quintal abandonado, mano. Tomar no cu. Vou estar fazendo um vídeo aí pra vocês aí, que eu vou estar fazendo uma cena com meu amigo Jonathan Santos aí, tá ligado? Tá gravando um videoclipe com ele lá e tal, de um funk lá que ele tá fazendo, uma música aí. Aí quem puder tá visitando depois o link lá, só que não vai estar pronto não. Vou estar liberando quando o vídeo for lançado e tal, vou estar deixando na descrição aí pra vocês aí. Quem puder... tá acessando lá, vou agradecer, tamo junto, é nóis. Eu vou mostrar o processo aí, como é que foi lá e tal. Aqui é modelo. Confere aí. Maltelvis gravando um vídeo agora aqui. Aqui é modelo, tá ligado? Gravando o um vídeo aqui do MC J Santos. Aldrinho aí, moleque. Salve, aí é o Igor Pereira, Zé do Coco. J Santos, online. Gravação de um vídeo aqui do meu garoto, Jonathan Santos. Ele vai lançar um funk aí, tá ligado? Nós vai arrebentar divulgando esse vídeo. Banheirinha de leve, mais tarde, dá aquela arrebentada de modelo. Tá fazendo a gravação de um vídeo aqui do Jonathan, aquele que eu mostrei lá e tal. Que ele tá gravando um funk, ele tá fazendo um vídeo pra ele. Quando lançar, eu vou tá deixando um link na descrição aí pra vocês aí. Lançamento do vídeo e tal. Direitinho. Essa mulher tá arrumando ali, tá demorando 2 anos, moço. Vamos apertar no botão gostei, ai seus viadinhos. Vamos alcançar 1 quatrilhão de like. E anda logo seus viado que eu amo muito. Falou, ai, até amanhã. Opa, pera, nada não. Olha o passinho do Romano aí. Não, passinho do Romano. Você não sei não, mano. Sei não, mano. Dança aí, João. Meu Deus, olha essa que você vê, ó. Aprende lá, ó. Ah, aí, cara. Não, não sabe que esse foi sentimento, não, mano. Ah, é. Ah.
Vou voltar. O bagulho é doido mesmo, hein? Fazer o tipo, bora, moleque, bora. E aí, vovó? Mesmo negócio. Mesmo pique. Olha aqui, presta atenção. Ah, priminha. Se você for começar, o beat para, né? Então, molecada, se for mais um vídeo meu aí, tá ligado? Um daily vlog aí, daquele modelo aí. Quem gostou do vídeo aí, deixa um gostei, comente aí, quem quiser mais vídeo desse aí. É nóis, tamo junto. Falou aí, meus amigos viados. Comente aí se vocês querem mais vídeo desse. Caso não queira que se lasque, depois eu posto mais. Porque eu amo você.